Ele entrou. Demorou. Apareceu, né, Paulo? Demorou. Saúde aí. Saúde. Saúde para você. Saúde. Tem que dar um golinho aqui para ser. É vero, né? É vero. Saúde. Saúde a nós, saúde de todo mundo. Eu estava te introduzindo aqui, falando aí um pouquinho do seu histórico. Você é engenheiro, né? Também é administrador. Está à frente do grupo Patrimar já há algum tempo, não é isso, né? Dá só uma introdução. Aqui não vai ser uma live story mais suave, porque senão fica. É muita live ultimamente, né? Tá Você já certo, aprendeu a Paulinho. mexer. Você tá com um auxiliar aí, quem que é? Né? Fica atrás Ô, de um Paulo, grande eu homem, tenho uma grande assessor, né, mulher. Paulinho? A gente tem que ser bem assessorado na vida, concorda? Paulinho, é o Pô, seguinte. eu preciso, cara. Eu Vamos sou lá. mais velho que você. Eu estou apanhando, mas tem um filho aqui escondido aqui, que já tem um domínio aqui, mas o Mário está aqui, o Mário Moreno está me auxiliando aqui. Mas vamos lá, vou começar a sua história aqui. Você como engenheiro, como administrador, o seu DNA, o que que é? Passa isso, já veio no sangue aí, já veio de pai para filho ou não? Como é que é? O que que você Paulinho, trouxe aí do berço aí para ver aí? Para eu ver, vou não, para o voltar. coração, para tudo. Eu vou lá atrás um pouquinho, mas eu vou falar muito rápido. Eu comecei estagiando, Paulinho, em 1978. Formei em 82. E sempre Tá. tive afinidade com incorporação imobiliária. Sempre. Sempre gostei de incorporação, sempre gostei de obra. E fui trabalhando nessa atividade até o dia que nós montamos aí, fundamos a Patrimar. E a Patrimar, sempre Mas sob a minha gestão. você foi estagiário na Patrimar, né? Eu fui É, estagiário na inicialmente? AM Martins. A AM Martins Tem foi a Martins, empresa tá. onde eu comecei. E depois essa empresa trocou de nome, trocou a sociedade e virou Patrimar. E no ano 2000, nós criamos a Novolar para trabalhar no segmento de baixa renda, sabe? E com isso aí, a gente foi levando as duas empresas e hoje elas atuam de forma independentes, porém debaixo da mesma gestão. Então, na realidade, o grupo são duas empresas. É a Patrimar, que faz alto padrão, e a Novolar, que faz médio e baixo padrão. Ok. Agora, seu Baixa diário renda. de bordo, são quantos anos atuando aí à frente das empresas? São. Olha, vamos falar, como presidente, já tem aí uns 15 anos, talvez, por aí, um pouco menos. Você lembra bem do meu sogro, Murilo Martins, recorda? Claro, Né? claro, claro. E tudo começou numa relação muito boa, eu com ele, de sociedade, e aos poucos ele foi afastando e eu fui assumindo. E no decorrer do tempo também, a minha família, eu, Heloísa, minhas filhas, nós fomos adquirindo as cotas aí dos irmãos de Heloísa, e hoje a família detém 100% do controle das duas empresas. Nesses anos todinho, você é mais do que testemunha, você foi um construtor e que ajudou a construir, a fazer a paisagem urbana de Belo Horizonte, né? Sim. Esse contexto todinho aí do seu diário. O que que mudou dentro da paisagem urbana, dentro aí do carimbo que vocês e outras construtoras também, o que que vocês trouxeram de novo para esse Belo Horizonte? Olha, Paulo, a evolução foi tremenda, tremenda. Hoje mesmo, eu estava numa reunião com uns arquitetos a respeito de um projeto enorme nosso aí. As mudanças, elas se deram muito numa otimização dos espaços, dos apartamentos. Antigamente, Paulinho, você falava um apartamento aí de 4 quartos, não menos do que 150 metros. Hoje a gente fala de apartamentos de 4 quartos aí, de 110, 115, 120, como também faz de 600, né? Mas houve, sem dúvida, uma otimização muito grande dos espaços internos e uma arquitetura mais leve, mais bonita. Se você reparar,
a nossa linha de prédios de alto padrão, elas estão com uma arquitetura muito diferenciada. E a outra coisa... É o conceito, né? O novo conceito aí. O conceito mudou e continua mudando. E vai mudar drasticamente agora, depois dessa situação aí do coronavírus. Eu não tenho dúvida disso. As pessoas estão ficando em casa, estão vendo aquilo que elas precisam, que elas valorizam e aquilo que é descartável. Tem muita coisa que é descartável ainda nos projetos. Mas a área comum... O que você diria? O que seria o rococó cada vez mais diminui em detrimento do conforto, do bem-estar, da volta ao lar, do aconchego? Passa por isso aí, essa mudança de padrão? Eu ia até introduzir isso aí com... Até que forma também que as redes sociais, a informática, a digitalização, nós estamos aqui numa live, né? E aqui parece que também vai ser uma outra página aí da história, impactou também dentro desse curto, aí, dentro dessa avaliação. Você já está dizendo, eu não sei se seria precoce já você carimbar aí essa novidade. Como é que é essa leitura sua? Deixa eu te falar. Por exemplo, vamos falar um pouco o que está mudando, né? Então, o hábito. Não sei se você tem um hábito, o prazer de cozinhar. Hoje, todos os projetos da Patrimar, todos eles permitem uma integração das cozinhas no ambiente de estar e também nas varandas. Isso é uma mudança que, há 10 anos atrás, você pensava em fazer um apartamento de 180, 200 metros com a cozinha aberta para a sala, era o fim da picada, né? Ninguém aceitava isso. A outra mudança, que é considerável, é no tamanho da suíte, na suíte master. Hoje, os closets são enormes. Um apartamento de dois quartos de 60 metros quadrados, ele tem que ter um armário da suíte master espetacular. Então, isso é uma mudança de hábito, né? As pessoas estão adquirindo mais, estão descartando mais. Então, isso é uma mudança. Agora, Paulinho, a mudança na área comum também, ela vai ser enorme, enorme. Vai ser ampliada cada vez mais, não? Cada vez mais. Cada vez mais ampliada. Veja bem, coisas que não eram valorizadas hoje têm um valor tremendo. O paisagismo hoje é um fator decisivo para comprar ou não um empreendimento. Então, antigamente, o jardim era uma coisa secundária, né? Hoje, não. O paisagismo tem uma força, uma coisa tremenda, né? Os espaços também, as piscinas, são piscinas completamente diferentes, as piscinas indoor, as salas de massagem. É uma mudança considerável, considerável. E agora, uma outra mudança que nós mesmos, assim, no início estranhamos, mas é a redução de vagas de garagem. Nós temos um prédio, Paulinho, não sei se você conhece, o edifício Manhattan, na Savassi, no coração da Savassi. Quando projetamos, tinha uma preocupação danada em ter uma quantidade tremenda de vagas. Mas foi decidido fazer um sistema rotativo de garagem, em que a pessoa não tem a vaga determinada, e olha, funciona às mil maravilhas, e esse sistema ele rende um dinheirinho para o condomínio, né, que ajuda a bater na taxa de condomínio. Então, isso tudo é muito legal, isso é uma mudança. Isso também não veio um pouquinho na esteira aí do plano diretor também? Ou não? Não. Estou errado? Não. Isso é uma mudança. Não? Veja bem, poderia sim, se Belo Horizonte tivesse um sistema de transporte coletivo bem melhor. É uma cidade feita de São Paulo, mesmo Rio de Janeiro, as pessoas já estão deixando de adquirir o carro da maneira como elas adquiriam no passado, porque existe um sistema de transporte coletivo mais eficiente. Belo Horizonte também vai ter, né? Vai chegar esse dia. Mas hoje ainda não. Então, as pessoas ainda precisam de carro. Agora, uma coisa que nós fizemos, e foi também sensacional, foi o seguinte: o carro compartilhado.
E nós fizemos de uma maneira muito bacana. A gente não tinha certeza como é que ia ser a aceitação. Então, a Novolar, ela trabalha muito também no Minha Casa Minha Vida. E nós colocamos, então, no empreendimento Minha Casa Minha Vida, o carro para ser de uso coletivo e também no edifício de apartamentos de 1 e 2 quartos aqui no Vila da Serra. A aceitação foi tremenda, tremenda. Como é que porque... é isso aqui, meu? Dá um detalhamento. Como é que é esse carro? Como é que é o seguinte, você tem um carro, existe uma empresa que presta esse serviço. Então, é um carro que está na sua garagem e você, através de um aplicativo, fala, vou precisar do carro na terça-feira, às 7 horas da noite, até às 9. Você recebe o carro... De quem é o carro? Esse carro é de uma empresa. É de uma empresa. Ah, é empresa. É uma empresa que presta esse serviço e cobra por ele. Mas o que está acontecendo é o seguinte. Essa utilização do carro, evidentemente, que ela tem um valor. Você paga por quilômetro, por hora. Eu não sei exatamente como é que cobra isso. Mas, além de pagar o aluguel desse carro, gera também uma receita para o condomínio. Então, é muito legal. É muito legal. É um combo aí. É um combo. Uhum. Mas você tem que prever também o lugar para isso na garagem. Não basta, isso foi tentado, não sei se deu certo, em compartilhamento de voos executivos. Não? Estou errado? Esse é um sistema bem mais simples. Não, o comportamento de voo executivo, que é uma coisa fantástica também, mas é diferente. O que é legal desse compartilhamento de carro é porque isso é ideal. A nossa experiência foi para ver na baixa renda e na alta renda. Funciona bem em todos os segmentos da sociedade. Alex... para mim é Alex, né? Esse olhar, esse novo olhar do comprador, né, de vocês, ele vem a reboque de quê? Dessa mudança de padrão. Vocês que deram a onda, que promoveram, entre aspas, a moda, como é que houve essa mudança, dessa aceitação, essa adequação a esse novo comportamento de compra aí dos imóveis de vocês, diga-se passagem, sempre pontuado no bom gosto, na elegância, né, num padrão mais elevado. Né? Mas, pelo que você está falando, ele também pega a pirâmide aí na base também, né? Pela Minha Casa, Minha Vida. Assim. Deixa eu te falar. Primeiro, numa busca constante. Né? A gente tem lá uma equipe de arquitetos da casa. São pessoas que lidam o dia inteiro com o cliente, sabe o que o cliente quer, e mais do que isso, o que o cliente não quer, o que o cliente valoriza e quais são as expectativas que esses clientes têm. A gente também tem feito muita prospecção, né, de tendências, o que está acontecendo. Tendências internacionais? Justamente, a gente, Miami é logo ali, né? Então a gente tem patrocinado aí a ida dos arquitetos a Miami, conversado. Miami está muito, muito íntima, né, dos nossos corretores também. Tem muito corretor brasileiro atuando no mercado de Miami, e a gente tem ido lá. Eu, particularmente, vou a Miami todas as vezes que eu vou a Miami. Eu, juntamente com o Lucas, que é o diretor comercial, você conhece, a gente frequenta os lançamentos e também a gente volta nos prédios depois de pronto. Então, tem sido muito gratificante e tem somado muito. E São Paulo também, porque São Paulo, nessa busca por espaços menores, espaços mais compactos, mas também com uma tendência de valorização constante das áreas comuns, o mercado de São Paulo está muito ativo, sabe? O mercado de São Paulo, antes dessa crise, estava bombando. E aqui também não. Observado. Aqui também não. Aqui tem um delay, eu te digo assim, de 4 a 6 meses no mercado. Mas nós já sentimos isso aí de uma forma muito intensa a partir de outubro.
Nós lançamos um prédio na Savassi e que foi vendido aí praticamente em 30, 60 dias, em torno de 100 apartamentos de 2 e 3 quartos de alto luxo, né? Agora, ô Paulinho, uma coisa também muito bacana, e a cada dia eu tenho dedicado mais e gostado mais, o Brasil é um país muito grande, é uma população de mais de 200 milhões de habitantes. A gente tem uma necessidade, Paulinho, de mais de 1 milhão de moradias, praticamente por ano. Existe um crescimento muito grande da população, as pessoas continuam casando, saindo de casa mais cedo. E esse segmento hiper bacana, que é o Minha Casa Minha Vida, a cada dia ele enche mais os olhos da gente, sabe, lá na Novo Lar. E algum dia eu vou te levar para você ver os nossos empreendimentos Minha Casa Minha Vida. Eles são muito diferenciados. A gente coloca esquadrias maiores, sabe, uma área de lazer muito legal, mas muito legal. E você tem que ver no dia de entregar um empreendimento desse, a emoção que é. É o sonho, né? O sonho realizando a pessoa, Paulinho, às vezes, várias vezes, saindo de uma comunidade em que ela paga lá uma prestação maior para aquilo que é totalmente ilegal, que não tem a menor... não tem, às vezes, não tem nem uma rede de esgoto decente, não tem luz direito. E na hora que ela vai para um apartamento, você tem que ver quando tem filho. Então, nossa, é emocionante. Esse programa é show. Agora, Vicar, no contexto geral, quando você falou que vai a Miami, tem que aproveitar isso que o Trump hoje está falando, que vai fechar lá. América do Sul aí que está sendo uma ameaça. Aí, parece que nós estamos ultrapassando a China. Se é que não ultrapassamos, é isso, mas... Né? Então, é brincadeira. Agora, me diga o seguinte... como tem a moda, eu sempre cobri moda também, de repente existe um norte só, né? Uma vibe só de construção, de modelo, de moradia, de padrão. É internacional que se faz lá, faz aqui, pelo menos na América, que você citou como referência. O que é isso? Tem hoje um formato aí? Tem uma maquete comum aí? Não, não tem nada comum. Não tem Independente nada comum. Da genialidade dos nossos arquitetos aqui, né? Sim, e veja bem, e existe também, aqui no Brasil, a coisa mais engraçada é o apartamento que você... Eu estou falando sem ser na baixa renda, tá? Estou falando no alto padrão e no médio padrão. O apartamento que você projeta em Belo Horizonte... ele não serve no Rio de Janeiro, não serve em São Paulo, não serve em Salvador e não serve em Porto Alegre. Gabarito. Não, isso tem a ver com gabarito. Não, não, não. A cultura... Não. O Brasil é um país continental. E com um país continental, é completamente diferente. Os hábitos, os desejos do Rio de Janeiro, em São Paulo, é completamente diferente daqui. Então, existe sim... O que caracteriza o mineiro, então? Dentro disso, o que é o carimbo do mineiro em cima disso aí? O carimbo do mineiro? Eu vou te falar. Na minha opinião, primeiro, uma sala muito legal, uma suíte muito bacana, também a suíte do casal. Os quartos também mais generosos. Se você comparar os quartos, os apartamentos de Belo Horizonte com os apartamentos de São Paulo, os de Belo Horizonte são infinitamente maiores. O padrão de acabamento dos prédios de Belo Horizonte talvez não tenha igual no Brasil. O Rio de Janeiro, o padrão ainda é bem melhor do que São Paulo. Agora, os prédios passa por revestimento, né? Passa muito por... No prédio comercial, Paulinho, os prédios comerciais de São Paulo e mesmo do Rio são melhores do que os nossos. Quando eu vou fazer aqui um prédio comercial, eu tenho levado os arquitetos nossos em São Paulo, principalmente São Paulo, para poder ver, porque são diferentes. Então, são coisas, né, são características de cada cidade. Entendi. É muito diferente. Entendi. Muito diferente. Você situou aí
esse momento que nós estamos vivendo, esse pandemônio, vamos chamar assim, você tem esperança? Né? O que você visualiza pós essa epidemia aí? Paulinho, eu não tenho esperança, não. Eu tenho certeza. Tenho certeza mesmo. Nós vamos sair muito melhores, mas muito melhores como pessoas, como empresa, depois dessa crise. Eu nunca vi, nós fizemos uma campanha. Paulinho, eu fiz uma campanha de 3 dias lá no Sindicato da Construção para angariar fundos para fornecimento de EPIs aí para os profissionais, para os médicos, né? para os enfermeiros. O Paulinho, eu arrecadei 3 milhões e meio, mais ou menos, em 3 dias de doações. Olha o envolvimento das pessoas. Isso nunca... E veja bem, não teve campanha, teve um e-mail meu e que a Heloísa, minha mulher, me ajudou. Um WhatsApp meu que a Heloísa, minha mulher, me ajudou a fazer à noite e que eu disparei no outro dia cedo. E nessa hora o negócio viralizou. Foi emocionante. Então, isso mostra bem como é que a sensibilidade das pessoas está aguçada por esse, nesse momento, sabe? Assim, é muito bacana. Muito bacana. É louvável. Bem, você está citando a Heloísa, sua esposa, você está aí. Como é que você está lidando? Eu te vejo. Enquanto eu estou pedalando, fazendo umas pedaladas ali com o meu filhote, você me vê aqui no Belvedere, te vejo também caminhando diariamente. Como é que vocês estão, né, convivendo aí, com todo respeito a vocês mesmos, né, aos demais também, mas como é que está o comportamento de vocês aí na intimidade com isso aqui? Sai pouco, convive mais em família? Vou te contar. No início, eu logo de cara tive duas pessoas do relacionamento mais próximo que foram contaminadas e eu fiquei assustado. E aí, até houve o aniversário da Heloísa e foi muito chato, porque acabou que nós não encontramos com as meninas. Eu tenho duas filhas, né? Uma delas casada, tenho 4 netos. E nesse dia, praticamente, elas passaram aqui e foi um abraço à distância. E com isso, eu fui. Os primeiros 15 dias foram muito duros, muito. Ministrando, as notícias vieram chegando. E com isso. Eu vou te falar que nós já estamos fazendo algumas pequenas estripulias. Né? Eu tenho encontrado aí com 2, 3 casais de amigos aí nos finais de semana, cada dia na casa de um, todo mundo está indo de máscara, está jantando na casa dos outros, porém afastados em 1,5 metro, 2 metros. Pedro, você e os seus pares aí, amigos... estão perdendo medo, você diria isso? O medo existe, mas a gente está se protegendo. É o que está acontecendo. E eu saio para andar todo dia. Eu e a Heloísa saímos de casa 5 horas, está escurecendo muito cedo, e andamos 1 hora aqui no Belvedere de 5 a 6. Isso é que eu tenho feito. E tá bom. Tá. E dentro desse, aspas aí, desse retiro, dessa quarentena aí, valores vão como é que fica a cabeça aí? Vão renovando, a espiritualidade acentua? O que ressurge aí dessas cinzas aí de positivo aí? Bom, primeiro o seguinte, eu estou trabalhando o dia inteiro, eu sento aqui, eu tenho um escritório em casa, eu sento nele 9 horas da manhã e só paro às 5 para fazer essa caminhada. Então, e a Heloísa também tem trabalhado. A Patrícia, minha filha, que mora comigo ainda, também trabalha. Então, durante o dia, a gente está se ocupando. O que é bom. E as relações familiares, não está tendo assim, nada de tão
de tão diferenciado do que era antes, não. Porque está todo mundo trabalhando e final de semana aí a Renata... Você gosta de um vinho, eu estou tomando um vinho aí, você está intimidado, você tem uma confraria e tudo, sinalizando que já está voltando a acontecer de alguma forma, né? Está voltando, está voltando com muito cuidado e evidentemente pedindo que a turma capriche mais no vinho, sabe, Paulinho? Porque como os momentos estão ficando mais escassos, a qualidade tem que subir, concorda? Concordo. E aí, e agora já se fala aí, recebendo até, interrompeu aqui o Léo Burguês falando que amanhã tem uma reunião aí para pensar, e aí os políticos começam a se agilizar, para pensar como é que vai ser esse retorno aí, como é que... O Calil está calado, né? Não estou vendo aí. Mas como é que essa abertura aí, você está rindo, né? Como é que você vê o comportamento do prefeito? Eu não vou perguntar o comportamento do prefeito com relação a vocês empreendedores aí do mercado de construção, que tiveram restrições, né? Bastante. Acho que machucou um pouquinho aí, inclusive, entre aspas, a raça aí de alguma forma, né? Olha, mas como é que você vê... O Calil em dois tempos, na construção, no plano diretor e também agora na abertura aí. Não, deixa eu te falar. É um bom político? Estou te passando na parede. Olha aqui, não, eu acho o seguinte, uma pessoa que teve a capacidade de se reeleger sem ser político com o prefeito tem seus méritos, né? Inegável. A outra coisa que eu acho é o seguinte... Belo Horizonte, sem dúvida alguma, está se mostrando, né, como uma cidade que se preparou bem para essa pandemia. Né, o número de óbitos e de contaminações aqui, comparado com São Paulo, com Rio, com Manaus, enfim, nós estamos brilhando. Né? Belo Horizonte está dando um show. Agora, o prefeito está sentindo a pressão aí da sociedade, querendo voltar a trabalhar, porque você veja bem o seguinte, né? O cara que corta cabelo, como é que faz? Essas pessoas, elas precisam do seu dinheiro, elas não têm economia nenhuma. Então, de fato, tem que voltar. Agora, tem que voltar de uma maneira organizada, de uma maneira programada. Eu acho que hoje o maior para casa da prefeitura é ver como voltar. Né? A gente, a atividade econômica precisa voltar, mas tem que voltar de uma maneira inteligente, porque, pensa bem, se volta e depois tem que fazer outro isolamento social, não faz sentido. Né? Mas também não podemos ficar parados. Temos que voltar, mas voltar de forma inteligente. Tivemos aí algumas experiências que foram negativas, né? Com o crescimento até do coronavírus. Né? Mas, enfim, eu acho que sobre... uma orientação, né? Acho que aí pode... Porque tem que mexer, né? O que você acha daquele ditado? Ele diz que o rico se isola e o pobre se aglomera, né? Se aglomera, às vezes, até num cômodo só, né? Você que mexe com edificações e tudo, porque tem gente aí que não tem casa, não tem uma Minha Casa Minha Vida, tem um cômodo. E aí pernoita lá e sai para trabalhar. Ônibus, por exemplo... O porteiro do meu prédio ontem me colocando, poxa, mas como é que a gente quer que a gente possa se cuidar no aglomerar? Eu entro dentro de um ônibus é lotado, né? Que diga a São Paulo, Rio de Janeiro lá, que é pior, sobretudo o Rio de Janeiro. Né? O que você acha dessa colocação? Olha, deixa eu te falar, eu participei de forma, assim que veio a crise, nós criamos lá na Patrimar uma como toda empresa, né? um time lá de gestão de crise. E é notório que a construção civil oferece, os nossos canteiros, eles oferecem normalmente condições muitas vezes melhores do que essas moradias. Porque é o que você falou, às vezes mora 4, 5, 6, 7 pessoas em 1, 2, 3 cômodos no máximo, né? Em condições de higiene precárias. E aí, o que foi muito, assim, foi surpreendente, porque o pessoal do RH
começou aí nos canteiros para explicar, né, os cuidados básicos de higiene, e nós percebemos uma total desinformação, total. E aí, Paulinho, teve, a gente falava, olha, você tem que chegar em casa e lavar as mãos, né? Tinha gente que não tinha sabonete. Não, álcool gel, então, nem pensar. Então, imediatamente, nós criamos uma cesta, além da cesta básica, nós criamos uma cesta higiênica, em que a gente colocou uma série de sabonetes, álcool gel e outras coisas que eu, particularmente, não tenho de cabeça, mas criamos, né, na estrutura da obra. A pessoa, quando chega na obra hoje, ela mede a temperatura antes de entrar no canteiro, mede a temperatura, não tem febre, vai para um lugar, lava as mãos, depois de lavar as mãos, passa o álcool gel e vai trocar de roupa. É assim que funciona, cada um tem esse lugar de trocar de roupa, tudo separado. É muito legal, é muito legal. Olha, nós não tivemos até hoje, graças a Deus, nenhum óbito. Nós isolamos, nós deixamos em casa as pessoas que têm alguma doença, as pessoas acima de 60 anos, e está funcionando às mil maravilhas. Agora, não pode funcionar. Entre terceirizados e pessoal próprio, em torno de 3 mil. É muita gente. É muita gente. É muita, muita gente. Responsabilidade. Todo e não mandou ninguém máscara embora nessa crise? Oi? Como é que foi seu comportamento? Você fez a política do governo? Deu férias ou não? Está todo mundo nativo aí? Não, nós fizemos o seguinte. Nós fizemos uma redução de jornada e procuramos manter o time praticamente intacto, sabe? Mas fizemos uma redução de jornada, obviamente, com uma redução salarial, que é uma maneira, vamos falar, imediata... De manter o emprego. De manter o emprego, que é o que a gente tá procurando fazer. E muito bem aceito... Olha, como é que é? E muito bem aceito pelos funcionários, foi muito legal. Muito bem aceito, bacana. Olha, os momentos finais, estou tomando seu tempo aí. É um prazer. Deve estar doido para tomar o vinho, você não quer tomar na frente aqui. Eu não ia tomar, mas você está me dando inveja, então eu vou tomar. Aí é do bom, é do bom. Em tempos remotos, eu, criança pequena, não em Barbacena, mas em Belo Horizonte, se bem que eu nasci no Rio, né? João Navarro, meu pai, que era político de Barbacena. Mas eu me lembro aqui no início aqui da minha carreira, são 30 anos aqui de colonismo, que o tal Simval Moraes, você lembra muito bem quem é Simval Moraes, e que chorava um dia no colo aí de alguém, que não era o nosso, o seu sócio, não, essa figura lendária, né? E que dizia assim, enquanto Rio e São Paulo são um canteiro de obra, em Belo Horizonte mal se faz obra em canteiro. Isso deve ter 30 anos. Nós estamos falando de Valdu, eu falei, faltou o nome do Valdu, que aí, os bons tempos ali da Covan e tudo. Você acha que, quando eu vejo ali Belo Horizonte, paralelo ao crescimento aqui, você conhece muito bem essa região aqui do Vale do Sereno, do Vila da Serra e tudo, inclusive você tem empreendimento, né? A gente vê até a participação de empresários como vocês aí também, que dão a sua parcela aí de participação para a mobilidade urbana. Tudo. Mas esse ditado, essa colocação do Simval na época, você acha que é pertinente até hoje? Ou seja, o município é tão pobre, ou então o recurso dele é todo destinado para o funcionário público e tudo, que não sobra obras para atender a demanda, o crescimento de vocês, empreendedores da construção civil? Olha, deixa eu te falar. Eu acho que Belo Horizonte, de fato, não está tendo obra. O trânsito está caótico. E o que é pior, viu, Paulinho? A iniciativa privada, você falou bem aí, nós ajuntamos aí, talvez a Patrimar seja a empresa que mais tenha contribuído para isso que eu vou falar. Nós criamos um fundo e acertamos, juntamente com o Ministério Público,
o destino desse dinheiro. Então, existe uma contrapartida grande para a execução de obras viárias nessa região aí de Nova Lima e Belo Horizonte, com esse intuito. Então, a classe empresarial está fazendo para casa, viu, Paulinho? Eu posso te garantir isso. Mas a gente tem muito entrave burocrático na aprovação desses projetos, muita discussão. E veja bem, você conhece aquele ditado que o bom é inimigo do ótimo. Às vezes, a gente não tem um recurso para fazer, né, os viadutos imensos, desejáveis, mas a gente tem dinheiro para fazer muita coisa. E eu acho que a prefeitura... Eu estou vendo aqui uma colocação aqui do um seguidor nosso aqui, o Trevo de Belo Horizonte, conseguindo ler aqui, senão que a vista está funcionando. É o mesmo há 40 anos. Ele está coberto, atenderam... de razão. Ele está coberto de razão. E uma das obras... Uma das obras que está programada chama DDI. Esse DDI é uma nova modelagem desse viaduto, desse trevo, que quem colocou, que é o mesmo há 40 anos, está coberto. Isso é uma vergonha para a cidade. É uma vergonha. Então, existe isso. Nós estamos tentando aprovar, junto à prefeitura, uma alteração. O dinheiro está aí. Dinheiro e projeto. Nós estamos em fase de negociar com a prefeitura, inclusive com a interferência do Ministério Público, que está por dentro disso, que gere esse dinheiro, para poder dar uma solução. Tá. Isso... Essa região, mas não todo, né? Né? Paulinho, não só na região do Belo Horizonte, Belo Horizonte tem um IPTU elevado, né? Se comparado com a Nova Lima, o nosso IPTU é uma coisa enorme. A gente paga valores elevados aqui para morar em Belo Horizonte. E a Prefeitura de Belo Horizonte arrecada bem, no meu ponto de vista. Eu acho Mas que falta obra. Falta obra. Lógico, né? Que falta. Lógico que falta. Lógico que falta e não falta. Sim. Por parte da iniciativa privada, sugestões de obra, viu? A gente tem dado, a gente tem alertado, está faltando fazer. Mas que é isso? O dinheiro do contribuinte que está sendo mal utilizado, está sendo utilizado só para folha de pagamento? Não tem. O que é? É politicamente usado? Né? Embora o Calil converta aí para a saúde, sobretudo, acho que está tudo ok. A periferia também, mas eu acho que Belo Horizonte hoje está muito esquecida na Zona Sul, independente aqui dessa região. Demais. Acho que falta aí um pouquinho. Falta, um pouco de carinho, um pouco de gentileza, também, gera gentileza. Né? Existe também um desacerto, sabe, lamentável, da cidade de Belo Horizonte com as cidades que estão em volta, sabe? Isso aí gera. Às vezes um ciúme gera, não sei, um desgaste desnecessário, porque hoje Belo Horizonte e Nova Lima é uma coisa só, né? E são duas cidades que arrecadam bem, sabe? Nova Lima também arrecada bem. Eu acho que está faltando vontade política. Porque... Pois é, aí vira aquela briga de competência, compete a você, é você que faz e por aí vai. É um filme que a gente conhece, sobretudo quem mora aqui na divisa. Bem, falta, eu acho que falta vontade política, Paulinho. Falta vontade política. É isso que falta. Eu, como filho de político, já nasci cansado. Então... Ainda bem que eu estou fora dessa cena. Aqui, para terminar com mais amenidade aí, que você achou lá na prefeitura, lá de Angra dos Reis, você que é frequentador? Né, disse que não pode andar de lanche à noite. Como é que é esse negócio? De dia, de noite? Não tem nada disso. Isso aí durou não, três não houve dias. Isso? Houve. Durou três. O prefeito parece que determinou isso lá, mas com três dias isso foi cassado e está todo mundo lá. Angra está lotada. Eu tive notícias aí, esses dias maravilhosos estão fazendo lá e Angra está lotada. Quantidade de cacique que tem naquelas ilhas lá também, o cara
Derrubava o prefeito, derrubava tudo. No mais, mas é o paraíso, né? Hein? É o paraíso. E o nosso presidente está querendo transformar na nossa Cancún, hein? Vê se pode. Você imagina lá. Foi de louco. Que diga o nosso comandante lá, que é o que preserva lá. O nosso comandante é o nosso líder. Nosso líder natural lá. Né? Usufrui aquilo ali. Grande figura. Para terminar, o tênisinho continua aí, está em forma também? Continua, continua. Devagarzinho, continua. Né? Devagarzinho, mas agora os amigos falam que quem foi rei sempre será a majestade. Então você já entendeu. Entendi. Brincadeiras à parte. Para fechar aqui agora, eu queria que você deixasse uma mensagem aí para quem está nos conferindo aí agora. Depois nós vamos postar também, Neymar, independente daqui. A gente põe no... Compartilha no Stories. Compartilha no Stories. E depois no IGTV. E depois no GTV. Então, aí dá um... Quem não viu agora vai ver depois aí, né? Sobretudo você, o perfume. Que perfume você está usando? Eu estou sentindo aqui. Que é? Qual que é? Eu não uso perfume, não, Paulinho. Então, deixa a mensagem aí para quem está nesses momentos aí dentro de casa. Felicidade para todo mundo. Como é que é? A mensagem, limão e limonada? A minha mensagem é uma mensagem de otimismo. O setor que eu atuo, que eu vivo, é um setor que vai ajudar a impulsionar a nossa economia, a construção civil. É um setor de absorção da mão de obra, em que a gente tem ela em abundante, é a mão de obra carente, são as pessoas que de fato precisam. A gente tem condição de absorver isso de uma forma praticamente imediata. Todas as empresas estão cheias de projeto. A gente vinha numa expectativa enorme do crescimento. 2020 prometia. E eu acho que a gente vai ter um segundo semestre já bem razoável, um início de retomada. O país vai sair melhor. O relacionamento das pessoas será outro. Será muito mais fácil, muito mais sadio, sem preconceito, sabe, Paulinho? Está incrível, né? Essa situação que a gente está vivendo, eu nunca vi uma situação de tanta cooperação, de tanto carinho, de tanto respeito. Então, eu sou um otimista e acho que a gente tem certeza que nós vamos sair melhor, e acho que o segundo semestre, mais para o final do ano, e 2021, o Brasil volta a ser a bola da vez. Nós nunca tivemos uma taxa de juros tão baixa, uma inflação tão baixa e um para-casa da economia praticamente todo feito. Né? O nosso ministro da Economia é um cara do bem, um cara sério. Então, eu acho que o Brasil vai sair com as pessoas melhores e com a economia melhor. Essa é a minha visão. Que passe por alguns políticos, né? Passa pelos políticos. Passa pelos políticos. Por alguns específicos. Obrigado para você. Eu que agradeço. Para essa família, saúde para todo mundo. Obrigado vocês aí que estavam sintonizados com a gente aí. Até o próximo. Amanhã, quem estiver sintonizado, pode ver depois também. Nós temos aqui o Rodrigo. Você conhece o Rodriguinho o Ferraz? Do Albano. Esse é craque. Do nosso festival de Tiradentes, né, do Fartura. Figura. E ele vem aí com otimismo também. É ao contrário de muita gente, é um outro setor também muito sofrido, que são os donos de restaurantes aí, né? Mas aleluia para todo mundo, sorte para todo mundo. Né? Tem que voltar a trabalhar. Então, brigadão. Obrigado. Um abraço. Muito obrigado. Um abraço. Obrigado. Tchau.